Exatamente. Já. Eu tava olhando, mas no JC tem uns grits que saíram mais baratos da carreira. Olha, uns 500, 400 quilos. Da Big Lata, sabe? Lata boa. Mano, eu vou achar ele, mano. Hã? É, fica. Mas é o nome dele, ele tinha um bagulho, ele achar ele, né, cara? Não, não. Sério? Ele tá muito. Se eu algum dia eu comprasse uma Cheyenne original também, eu tataria. Mas não realismo, né? Aí eu tava dinheiro nisso. É foda. Mas eu não nada, tataria. Tataria uma Cheyenne, mano. Só desce lá, só explica pra ela, vê se ela vai querer, né? Se eu faço, não dá pra ela. É que tu faz também, né? Se eu tô contigo. Mas ela não se importar, nem só me avisa que eu vou lá.
É o quê? Parei de vender, desisti. Não, não, fico estourando os alto-falantes o tempo inteiro. Larguei de mão. Tá bem grave, grave. É. E de vez em quando corneta. Ah, vou bater não. Tá, agora a gente vai jogar uma joguinha ali no grupo. Olha o câmbio ali, ó. Aqui é a tomada de 100. No sapão de 100 pau. E aí, cara, quando eu não você, você vai levar você. Eu não lembro que eu vou levar de fora, tá? Primeiro que eu sou o cara que eu te dou, eu boto de meu dinheiro pra você. Segundo, que a minha mãe sabe que eu te dava o dinheiro. Aí tem mais uma mulher dele, levanta lá. E por último, né, cara? E por último, vou me entregar, tá vendo que eu enxergava o dinheiro. Muito obrigado. I'm still around to smile. Gonna think about you every day now. Was it time I wasn't too hard to tell my name? But it's no doubt you're in my brain now. Said when I take it slow and when to set my mind, all I need is just a little patience. Said you're gonna take it slow and we come together fine. All I need is just a little patience.
forte pra balançar. Que droga que eu tirei embaixo, hein? Isso aí, tá com tudo. Cara, olha só. Agora de novo. Fiz uma mesma de lançamento. Esse aqui, na sua história. Ok. Aí, provavelmente ela não sei, porque já foi, gostou. E aí foi lá e fez um trampo. E aí não gostou do trampo e o trampo dela, tipo, não tava se fazendo bem. Em vez de pedir pra pessoa que fez, quis mandar ela pra mim pra tirar dúvida, eu falava pra mim como é que tinha que fazer. Eu falei, ah, não, vai falar de vez em quando. Tô fazendo agora, mano, outro dia que fez. Daí ela, não sei se eu queria, eu não sabia, não sei o que, eu tinha que fazer. Aí você vai me dizer, tá vendo? Tá vendo? Marca uma raiva, agora depois da bosta, vem se levantar. Eu tô bem esquisinho, velho. Uma boa não dá. Não é nada pode, meu Deus. Pode cair, tem um filme, o homem que confia. Bota pra frente, vem pra bater, o homem que entra na sua casa. Se não há de poder,
Las cuentas de esta posibilidad.